Direção-Geral gestão patrimônio Estado, sem leilão, viatura Cira Nebel e Ona Prazo, utilização. Ministro Finanças Rui Gomes e a sexta, né, a abertura da proposta leilão da Lassanul Resinhat, neve realiza edifício Direção-Geral gestão patrimônio Estado e a modalidade da leilão, né, ma concurso público, no concurso interna. E a concurso interna, né, envolve o Ministério na instituição Sira Hamutuk Sanur Resinhat. Número o viatura Estado neve submete para leilão, Hamutuk 312 unidades. Portanto, o processo de leilão cancela 58 unidades. Portanto, final, 254 unidades de viatura Estado maka submete para leilão. Motorizado, Hamutuk 617 unidades. No halo cancelamento, 67 unidades. Portanto, 550 unidades maka submete para leilão. Então, hoje totalidade, né? Halo aplicação modalidade de concurso rua, concurso público, ba iha carreta 157 unidades, no motorizado hamutuk 208 unidades, trator 49 unidades, no bensira seluk hamutuk 211 unidades. Concurso interna hamutuk carreta 158 unidades, motorizada 250 unidades, no bensira seluk hamutuk 13 unidades. Januário mostra teten a tu evita gastos nebe bot ba viatura sira nebe liona prazo utilização ma governo decide lelão viatura hirakne. Objetivo implementação lelão dane iha ninia princípio fundamental rua. Ida maka a tu salvaguarda condições patrimônio do Estado ninia. Tamba patrimônio do Estado quando preenche um requisito ka liona prazo de utilização se continua utiliza nesse ramoso custo operação nebe bot. Então, quando preenche um requisito, quando preenche um prazo de utilização, tem que, para a utilização, não tem que submeter para leilão, para depois o governo, o Estado, ele retém retorno com o leilão da Nerasic para ele financiar a filafale e ter despesas no priorizar a tinanidade ou tinanidade a tua irmã. Durante a né, Direção-Geral Gestão Patrimônio Estado, halo leilão ba Patrimônio Estado, a fase faz da hulu, to dala sanul resintolo, retan receita quase tocon lima. Adere Tusimenes, GMN.